E aí, galera do YouTube, estamos de volta com vocês, continuando a partida aqui entre São Raimundo e Santa Vitória. É cobrado o escanteio. Termina o primeiro tempo aqui, só virando aqui que o juiz está dizendo. Termina o primeiro tempo entre São Raimundo e Santa Vitória. Só o juiz diz que é só virando e... porque está de noite para terminar a partida. Só virando, só virando. Já jogaram 20 minutos, então vai ser 20 minutos de partida, 0 a 0 aqui está, vão ser 40 minutos de partida, foram 20 minutos no primeiro tempo e com certeza vai ser 20 minutos no segundo tempo. Rola a bola o time de São Raimundo para o segundo tempo, vai Raimundinho com a bola, vai sair driblando Raimundinho, toca para a direita para Jairzinho, vai Jairzinho, perde a bola. E aí, é lateral para o time de São Raimundo do Alcabizeiro. Bate para Pilar. Pilar está com a bola. Pilar joga para frente. Corta Fadete, não consegue cortar. É lateral para o time de São Raimundo. Joga para Jairzinho. Jairzinho rola para Pilar. Pilar rola na direita aqui para Paraguai. Mata na titela. Pega o zagueirão aqui, o lateral. Toca a bola, mas toca errado. Vai Jairzinho com ela, não consegue pegar. Pegou ainda, mas tocou pro zagueiro. E vai descendo o time de Santa Vitória. Aí vão descendo aqui. Vai descendo o time de Santa Vitória. Chuta a bola, mas Ernesto corta pra lateral. Olha aí, continua 0 a 0 aqui. É o jogo aqui entre de veteranos, entre Santa Vitória e São Raimundo do Doca Bezerra. Bate o lateral, time de Santa Vitória. Zagueiro tira a bola. Paraguai com a bola, toca para Pilar. Pilar puxa pro meio. Pilar joga lá para a esquerda e vai subindo o time de São Raimundo. São Raimundo com a bola, pega Jairzinho. Jairzinho rola pro meio para a bola, boa volta com ela. Toca lá na ponta para Raimundinho, corta o zagueiro e é escanteio pro time de São Raimundo do Alcabizeiro. Escanteio aqui para o time de São Raimundo. Vai bater bola, bate bola, bate para fora. Bola saiu antes de chegar na trave. E vai chutar o zagueirão de Santa Vitória. Chutou, pega Pilar no meio, toca para Zé Neto. Zé Neto rola para a bola não consegue dominar e sai o goleirão do time de São Raimundo. Chuta o goleirão de São Raimundo. Jairzinho pega, toca para Raimundinho com ela, vai Raimundinho. Esse aí faz gol, vai driblando Raimundinho, quase faz o gol. E o zagueirão tira para escanteio, quase Raimundinho faz o gol. E vai bater Jairzinho. Jairzinho bate o escanteio. Vai bola com a bola. E jogou para linha de fundo. É tiro de meta para o time de Santa Vitória. Já é quase a noite. O vídeo não fica muito bom. Mas aí a gente vai continuar aqui. Tá 0 a 0 a partida. Entre Santa Vitória e São Raimundo. E vai Santa Vitória descendo com a bola. Santa Vitória com a bola, cruzou. Corta o zagueiro. Vai subir Pilar com ela. Joga pra Bó. Bó não consegue encontrar a bola. Ganha o time de Santa Vitória. Chuta o time de Santa Vitória. Corta a zaga de São Raimundo.
time de Santa Vitória com ela. O goleirão consegue tirar do atacante. E lá vem o time de São Raimundo. Santa Vitória recupera. Chuta para baixo o time de Santa Vitória. Pilar tenta tirar, não consegue. Evaldo tira de cabeça para o time de São Raimundo. Lá vai Paraguai com ela, rola no meio para Pilar. Pilar rola mais de um lado para Leque. Leque bota para Jairzinho aqui quase na meia direita. Jairzinho rola no meio, não consegue. Zagueirão tira. E rola a bola no meio aqui para o jogador de Santa Vitória. Vai a Santa Vitória com ele, jogadorzão de número 9. Rola a bola mais para o meio um pouquinho. Santa Vitória com a bola, corta o goleirão. Zé Neto tira, Zé Neto na hora H. E lá vem Bó com ela, subindo Bó. Toca para Raimundinho cruza. Jairzinho não consegue alcançar. Corta Fadete para lateral. Lateral para o time de São Raimundo, Doca Bezerra. Vai Paraguai com ela, rola para Pilar. Pilar rola para o meio, corta para Jairzinho. Jairzinho está ali na ponta, joga para o meio, corta o zagueiro de Santa Vitória. Na linha, Paraguai, aqui na linha. E aí vai o time de São Raimundo subindo. Corta Leque, joga para Jairzinho. Jairzinho vai dar seu drible, cruza a bola lá para Raimundinho. Raimundinho cabeceia para fora. Quase o gol de São Raimundo. Bate o zagueirão de... Vai Leque com a bola, já perdeu. Consegue recuperar Paraguai. Vai Leque com ela. Passou do zagueirão, chuta Leque para o meio, não vai chegar ninguém, corta o zagueiro de Santa Vitória. Paraguai não alcança, lá vem Fadete, rola a bola para o meio, Zé Neto retoma, toca para Pilar, vai Pilar com ela. Pilar chuta, o goleirão segura bonito. Chuta o goleirão, lá vai Pilar de novo com ela, joga para Jairzinho. Jairzinho tá com ela para Raimundinho. Raimundinho tenta jogar para Jairzinho, não consegue. E lá vai o time de Santa Vitória descendo. Joga na frente. Meia pega a bola, toca mais pro meio. Pra ponta direita. Time de Santa Vitória com a bola. Joga mais para trás pro camisa 7. Cruza o camisa 7. Quase faz o gol ali o time de Santa Vitória. Jogou, chutou Santa Vitória e o goleirão pegou. No chão. Lá vai Fadete com ela. Raimundinho sobe de cabeça. Jairzinho tá com ela. Jairzinho toca para Paraguai. Paraguai toca de novo para Jairzinho. E aí o Jairzinho vai com ela. Jairzinho rola no meio para Pilar. Pilar chuta na trave, quase o gol do Pilar, galera. E aí Paraguai deixa sair, é bola para São Raimundo do Doca Bezerra. Pilar arriscou um chutão ali do meio, da meia ali, quase a bola faz o gol. Bem lá no canto ali da emenda da trave ali, na junção. Vai bater Jairzinho. Jairzinho bate, bola por baixo, o zagueirão chega nela, corta para o meio. Fadete joga para frente e vai descendo o time de Santa Vitória. No meio pega o jogador de Santa Vitória, vai driblando. Dribou um, chutou para fora o time de Santa Vitória. E lá vem o time de São Raimundo. Evaldo com a bola. Rola pro meio para Pilar. Pilar vem com ela, toca para Paraguai. Paraguai driba.
e perde a bola. Bate a bola o time de Santa Vitória. Ponteirão faz o cruzamento. Corta a zaga de São Raimundo. Lá vem Pilar com ela. Pilar rola no meio para Bó. Bó mais na lateral pro zagueirinho. Lá vai Jairzinho com ela. Perdeu a bola. O Jairzinho não consegue ganhar uma bola. E o atacante chuta e o goleirão tira. E vai subir no time de São Raimundo. Bó com a bola. Toca para a ponta esquerda, esquerda. Lá vem Jairzinho com ela. Rola novamente para a ponta esquerda. Pilar com a bola. Rola mais atrás para Bó. Bó chuta, tenta cruzar. Bola chega para Raimundinho. Lá vem Raimundinho com ela. Não consegue progredir. Corta o time de Santa Vitória. E vai descendo o time de Santa Vitória. Recupera novamente a bola o time de São Raimundo. Lá vem Raimundinho com ela. Raimundinho cai, pede a falta ali e o juizão não dá. Dá vaga aí, Raimundinho. E é lateral. Lateral para o time de São Raimundo. Lá vem Evaldo com ela, rola pro goleiro. Goleirão chuta, pega a bola, domina na coxa. Rola para Leque aqui pela ponta direita. Leque joga no meio para Jairzinho. Jairzinho tenta e não consegue. E é falta pro time de São Raimundo. Zé Neto vai cobrar. Pois é, e continua 0-0 aqui a partida, a iluminação já tá pouca aqui, tá quase de noite. E parece que não vai sair gol na partida. Zé Neto cobra a falta para o time de São Raimundo do Doca Bezerra. Vai Zé Neto, cobrou Zé Neto, a bola subiu. Pilar nela e o gol! Golaço de cabeça do Pilar! Pilar, Zé Neto cobra a falta. E a bola vai na cabeça do Pilar e o Pilar faz o gol. 1-0 para o time de São Raimundo, do Doca Bezerra. Pilar faz o gol. Já tá de noite, a cigarra já tá cantando aqui, galera. E o juizão apita novamente, sai a bola o time de Santa Vitória, rola a bola o time de Santa Vitória. E o Boga consegue ganhar a bola ali do jogador de Santa Vitória, o goleirão pega. E vai descendo a equipe de Santa Vitória. Vai rolando pela ponta direita. Lá vai, o jogador vai driblando, perde a bola. Zagueirão consegue tirar. Rola no meio. Chuta pra fora o jogadorzão de Santa Vitória. Não consegue concluir a jogada. Tiro de meta para o time de São Raimundo. E lá vem o time de São Raimundo, que a gente não vê mais nada porque tá de noite. Zé Neto com ela, rola no meio para Pilar. Pilar recebe, dá um driba. Jogou pro outro lado. Vai pro Leque, lá no outro lado direito. Já tá bem escuro mesmo. E vai subindo a equipe de São Raimundo. Raimundinho com ela pela ponta direita, rola para trás. Joga pra Bó no meio, Bó volta novamente pro... Cruza a bola. Jairzinho consegue dominar, vai Jairzinho com ela, quase arma o chute Jairzinho. Zé Neto com a bola. Cruza a bola Zé Neto, bola fechada, o goleirão consegue defender e o juiz dá a falta. Falta no goleiro. E lá vai descendo o time de Santa Vitória. Já tá de noite que a gente não vê mais nada. Chuta Santa Vitória, chuta pra fora.
Bate o goleirão Willis por time de São Raimundo. Tira de cabeça o time de Santa Vitória e lá vem Santa Vitória com ela. Vai descendo o time de Santa Vitória. Mais um ataque, rola a bola para o meio, consegue tirar o zagueiro de São Raimundo. Goleirão Willis chuta para frente. Santa Vitória recupera. Lá vai Bó com a bola, Bó consegue tirar no meio, rola para Raimundinho na ponta esquerda, lá vai Raimundinho com ela. Cruzou e é escanteio para o time de São Raimundo. Zagueirão, a bola bateu no zagueiro e saiu para escanteio. Temos acolá uma lua muito bonita, acolá no nascente, acolá uma lua muito bonita. E lá vai Raimundinho para bater, rola para Jairzinho. Lá vem Jairzinho, rolou para o meio para Bó. Bó rola mais atrás para a ponta de esquerda. Lá vai, rola de novo para Jairzinho. Jairzinho driba. Vai, driba mais um. Foi puxado Jairzinho e é falta para o time do São Raimundo. Lá pela ponta esquerda. Você não fica marcando só vocês mesmo, não. Marca o cara aí, ó. Você fica um monte desses caras só. 1-0 para o time de São Raimundo. Gol do Pilar. Jogo de veterano entre São Raimundo e Santa Vitória do Mearim. 1-0 para a equipe de São Raimundo do Oca Bezerra. Gol do Pilar. Cruza. Raimundinho, goleirão defende e corta a zaga. Zé Neto tira. Corta a zaga de Santa Vitória. Lá vai Zé Neto com ela. Pega a bola, rola para a ponta esquerda, rola para Jairzinho. Lá vem Jairzinho, rola para o meio para a bola. Bó driba um, chuta Bó e é escanteio para São Raimundo. É, já está na hora de finalizar o jogo, com certeza, porque já está de noite, a lua já está é clara com lá. Bate Jairzinho, Zé Neto cabeceia e quase faz o gol. Aliás, Pilar cabeceou. Pilar de novo, cabeceou e quase faz o gol. E rola a bola o time de Santa Vitória. Vai descendo. Pega no meio ali o jogador. Rola para Pilar. Pilar dá uma imprensada ali, mas o jogador de Santa Vitória. E Santa Vitória recupera a bola. Lá vai Bó com ela. Bó de Bó um. Chutou Bó para fora. Essa bola aí, bota pra cá, rapaz. Lá vem Pilar com a bola. Autor do gol que do time de São Raimundo. Rola para a direita para Paraguai. Paraguai tá sozinho com ela. Rola para trás Paraguai. Leque cruza a bola muito alta. Corta o time. Lá vai Raimundinho. Golaço de São Raimundo do Doca Bezerra. Jairzinho consegue fazer o gol. 2-0 para o time de São Raimundo. Bola pererecou ali na área ali e o Jairzinho conseguiu fazer o gol. E tá de noite que a cigarra já tá cantando. Rola a bola o time de Santa Vitória. E lá vai o São Raimundo, recupera a bola. Vai rolando lá para a esquerda, ninguém consegue. Chega o time de Santa Vitória e recupera a bola. Já está muito. Já está de noite já. O juiz ainda quer deixar rolar a bola ainda. Com certeza o vídeo não vai ficar bom. 9 minutos de vídeo.